Próxima terça, 7:30 da noite. E aí, já que a gente saiu cedo hoje, você quer ir ao cinema? Eu não sei não. Esquece a Ladybug. Eu e você fomos feitos um pro outro. O quê? Ana Rússia apaixonada pelo Cat Noir? Isso é totalmente ridículo. Tem aí uma montagem de algumas das acrobacias mais incríveis de um super-herói tão magnífico e maravilhoso quanto um príncipe encantado. Cat Noir? Peguei. A gente agora se conhece bem melhor. E eu comecei a reparar numas coisinhas, sabe, né? Um namorado rejeitado que quer se vingar do rival. Essa é uma emoção bem forte. Eu tô sozinho. Perdi o amor da minha vida. Você roubou a área de mim. Eu vou roubar a sua vida de você. Agora acabou, Cat Noir. Não faz isso. Assista esse episódio duas vezes seguidas.